acolhe o menor de uma tribo empobrecida, que malhava o trigo escondido dos midianitas, para ser o guerreiro, o herói da nação. Gideão tinha Deus posto em seu coração. Ele junta o povo para guerrear. 32 mil armados pra lutar. Aí Deus aparece e a ele surpreende. Ei, Gideão, espere, aí tem muita gente. Faça o que eu lhe ordeno, pois vou selecionar. Medrosos e covardes, voltem. Coisas que olho primeiro, e dessa escolha ficaram 10 mil pra lutar. Deus disse: desce todos eles até o ribeiro, e lá mostrarei quem serão os teus grandes guerreiros. No final só ficou 300 que foram aprovados, mas eram os 300 que Deus tinha selecionado. Pode ser bonito, ser inteligente, ter anel no dedo, ser um super crente, usar roupas caras, carros importados, ser muito conhecido ou ser elitizado. Se não for valente, verdadeiro crente, canela de fogo que nunca se rende, não vai ser escolhido pra ser um dos militantes dos 300. De Deus.